Boa noite para você que acompanha o Resumo do Dia, o podcast do NSC Total. Eu sou o jornalista Eder Kurz, me acompanhe para ficar por dentro das principais notícias desta quinta-feira, 28 de outubro. Começamos com um caso de polícia. Uma advogada criminalista que mora em Florianópolis está desaparecida desde o dia 30 de setembro. Moradora da Praia da Solidão, ela estava em Porto Alegre visitando a mãe na data em que desapareceu. A polícia do Rio Grande do Sul investiga o caso. Mudando de assunto, o governo de Santa Catarina estuda a publicação de um novo decreto que vai flexibilizar o uso de máscaras. A ideia, segundo informações do colunista Rafael Faraco, é apresentar novas regras. Porém, isso só deve acontecer quando a lei federal que trata do mesmo assunto for revogada. Ainda sobre a pandemia, Santa Catarina ultrapassou, nesta quinta-feira, a marca de 100 milhões de vacinas aplicadas contra a Covid, incluindo as doses para todos os grupos. Para valorizar a importância da marca, reforçando a vacinação como a grande e principal aliada no combate à Covid, o governo do estado produziu um vídeo. O ex-deputado estadual Gelson Merizio disse considerar que o presidente Jair Bolsonaro errou muito, especialmente na condução da pandemia, e que, embora tenha votado nele em 2018, não repetiria o voto no presidente se a eleição fosse hoje. Merizio foi entrevistado nesta quinta-feira pelo Diário Catarinense e pela CBN Diário, na série de entrevistas com pré-candidatos ao governo de Santa Catarina em 2022. Confira no link aqui na descrição a entrevista completa. Blumenau obteve autorização do Ministério da Economia para tomar emprestado 50 milhões de dólares junto ao Fundo de Desenvolvimento da Bacia do Prata e investir em duas obras milionárias. Com a contrapartida de mais de 12 milhões de dólares da Prefeitura, a operação envolve quase 350 milhões de reais. O Cão Bravo, que faz buscas, resgates e salvamentos pelos bombeiros militares de Blumenau, ganhou uma homenagem nesta semana. Uma loja de artigos de pets da cidade criou uma estátua do cachorro, com um quadro ao lado contando a história de Bravo. O labrador é neto do primeiro cão de busca dos bombeiros de Santa Catarina e já atuou em missões importantes, como a tragédia de Brumadinho, em Minas Gerais. O podcast Resumo do Dia do NSC Total está disponível nas principais plataformas de áudio e no YouTube. Mais informações você confere nos links que estão aqui na descrição e no nosso portal. Até mais!